básico da personalidade. Não importa a idade, a cidade ou a nação, respeito é herança da civilização. Porque a taxa zero, juro é alto, vamos conversar. Ressarcimento, pagamento, vamos negociar. A taxa é zero, juro é alto, vamos conversar. Ressarcimento, pagamento, vamos negociar. Aquela dívida de uns anos atrás está bem viva. Você não lembra mais aquela dívida de uns anos atrás está bem viva. Não bater não, homem é coisa muito séria em qualquer região. E o safado me deve, deve pra você também. E ainda por cima de tudo, acha que tá tudo bem. Porque a taxa é zero, juro é alto, vamos conversar. Ressarcimento, pagamento, vamos negociar. A taxa é zero, juro é alto, vamos conversar. Ressarcimento, pagamento, vamos negociar. Aquela dívida de uns anos atrás está bem viva. Você não lembra mais aquela dívida de uns anos atrás está bem viva. É um ensino escolar. Não aprendeu a dividir, só quer multiplicar. Um amigo chega de conversa, já estou passando mal. Resolveremos esse cálculo no distrito policial. Porque a taxa zero, juro é alto, vamos conversar. Ressarcimento, pagamento, vamos negociar. A taxa zero, juro é alto, vamos conversar. Ressarcimento, pagamento, vamos negociar. Aquela dívida de uns anos atrás está bem viva. Você não lembra mais aquela dívida de uns anos atrás está bem viva.